Confira neste vídeo todas as novelas que a atriz Juliana Silveira fez até hoje. Seu nome completo é Juliana Bragança Saúda Silveira. Ela é atriz e cantora. Começou sua carreira artística em 1993 como assistente de palco da apresentadora Angélica nos programas Casa da Angélica, TV Animal, Passa ou Repassa do SBT e Anja Mix da Rede Globo. Juliana Silveira nasceu em Santos, São Paulo, no dia 12 de março de 1980. Atualmente, a atriz tem 43 anos. Ela é casada com John Vergara desde 2011 e juntos tiveram um filho, o Bento Vergara Silveira, que atualmente está com 10 anos. Em 1997, ingressou na carreira de atriz, fazendo a oficina de atores da TV Globo. Sua primeira novela foi Pecado Capital, em 1998, na TV Globo, na pele de Dagmar. Depois esteve em vários episódios do Você Decide. Depois participou da novela Laços de Família e Malhação em 2002. Mas a fama mesmo só veio em 2005, quando fez a novela Floribela na Band, como a Maria Flor. E 2 anos depois estreia na Record em Luz do Sol. Em 2008, fez Chamas da Vida como a Carolina. E em 2012, participou da novela Balacobaco no personagem de Isabel. E em 2016, participou da novela A Terra Prometida no personagem da Rainha Calesse. E em 2017, participou da novela Apocalipse, no personagem de Raquel Santeiro. Ela também passou pelo teatro. E aí, você também curte o trabalho dessa atriz? Então deixa nos comentários qual foi a novela que ela fez o melhor personagem. E vamos agora relembrar todas as novelas e alguns trabalhos que essa atriz fez até hoje. E sua estreia na televisão foi no SBT em 1993 a 1995, na Casa da Angélica, como assistente de palco. Ela também foi assistente de palco do programa Passa ou Repassa no SBT em 1995. E na TV Globo em 1996, no Angemix, ela foi Angeliquete. Também na TV Globo, em 1998, ela participou do Caça Talento no papel da Dani. E em 1998, foi sua primeira novela, Pecado Capital, no personagem de Dagmar. Em 2000, ela participou da novela Laços de Família, no personagem de Patti. E em 2002, participou da minissérie O Quinto dos Infernos, no personagem da Rosaura. Em 2002 a 2003, fez Malhação no personagem de Júlia Miranda. E o seu primeiro grande papel foi em 2005 na Band, na novela Floribela, no personagem de Maria Flor. E na Rede Record, em 2007, ela fez Luz do Sol no personagem de Nina Lins. Em 2008, fez a novela Chamas da Vida no personagem de Carolina. Em 2012, participou da novela Balacobaco no personagem de Isabel Vilela. Em 2014, na novela Vitória, ela fez o personagem de Priscila. Em 2016, ela fez a novela Terra Prometida no personagem da Rainha Calesse. E em 2017, fez uma participação no programa Dansk Brasil. Em 2017, fez a novela Apocalipse no personagem de Raquel Santeiro. Essa foi sua última novela por enquanto. E aí, gostaram de relembrar as novelas que essa atriz fez? E
Então deixe o seu like, se inscreva no nosso canal, assista todos os vídeos que estão sendo indicados no final deste vídeo, para que você possa saber das novelas de outras atrizes e atores. Muito obrigada e até o próximo vídeo.